O princípio da igualdade é um princípio muito atual. Ele tem as suas espécies que iremos tratar agora. A primeira espécie que iremos tratar se trata da espécie formal, que é tratar todos de forma igual. Então é bem simples a ideia. Formal, tratar todos de forma igual. E a igualdade material ou aristotélica, ela visa a tratar os iguais de forma igual e os desiguais de forma desigual, visando a igualdade. Um exemplo prático é a aplicação das cotas raciais em faculdades públicas, em concurso público, é aplicar as vagas de PCD para determinadas empresas, né, que tenham aquele mínimo de funcionário. Enfim, outros exemplos que podemos aplicar, que podemos dizer em relação à aplicação do princípio da material aristotélica é o fato de não poder cobrar preço diferenciado por matricular criança deficiente em uma escola, por exemplo, ao fato do SUS, do Sistema Único de Saúde, não poder cobrar por leito diferenciado determinado paciente, ao fato do TAF, mesmo que não haja previsão do TAF, o teste de condicionamento físico, que mesmo que não haja previsão em edital, se aquela mulher estiver grávida, por exemplo, ela tem direito a ser reconvocada em outra data. No curso de formação, por exemplo, caso ela seja aprovada, ela tem direito à segunda chamada, caso ela esteja amamentando. Enfim, é muito importante o administrador público ele se atentar à igualdade material aristotélica, para visar justamente a tratar melhor quem realmente mais precisa. É isso, pessoal. Muito obrigado.